Eu sou o LGGJ e seria todo mundo muito bem-vindo a Minecraft Pandora. E esta é a caixa de Pandora. É, ela é uma caixa meio misteriosa. E até agora, a única informação que temos sobre ela é: se a caixa te mandar fazer algo, você tem que fazer. As ordens da caixa de Pandora são absolutas. Ah, e só mais um detalhe. Eu vou me tornar o rei dos vampiros. Ô galera, vocês estão livres aí, boa sorte, viu? Tamo demais, amanhã, viu? Valeu, vambora. É, pode parecer loucura, mas eles estão há 20 minutos parados esperando pra começar a série, só porque ninguém falava nada. Eu falei isso pra eles começar logo. Nós estamos aqui agora em Minecraft Pandora e sem enrolação, já vou contar duas coisas pra vocês. Primeira, eita, tem muito zoom. Primeira, vídeo todo dia no canal do Mano Lajota, então já se inscreve, deixa o gostei. E é sério, deixa o gostei. Se pegar 30 mil gosteis, vai ter dia que eu posto dois vídeos. E a outra coisa pra falar é que eu vou virar vampiro. Mas vocês vão ver se melhor no próximo episódio. Pelo amor de Deus, cara. Qual foi, menor? O cara conseguiu errar um bloco de distância. Pô, tinha uma grama na frente, cara. Você não viu, meu? Ah, vocês viram isso? Tá lá, primeira árvore quebrada. Vou plantar essa aqui que parece mais bonitinha. E essa aqui também, vai. Eu sei que todo episódio de toda a série eu começo com o título: Início Épico, o melhor início de todos. Mas dessa vez eu realmente vou ter que fazer um início épico. Pra hoje eu vou precisar ter uma casa, itens e comida garantidos. Pois se eu quero virar um vampiro, eu não vou nem poder tomar sorte. Palhaço, palhaço, bobão. Ô Zé, por que você tá me xingando? Bobão, chegou aqui e me deu um socão ainda. Ô Zé, ele tá me maltratando ali, me defende? Não, eu gosto de briga, continuem. Vai, mente, quebra ele. Ô Zé, falou mal de você, tá? Falou que suas nuvens hoje estão feias, você bota fé? Ó, você acha mesmo que eu, que não tenho nada na camisa que remete a você, ia tá zoando suas nuvens? Esse cara botou uma lua aqui só pra tirar onda com a sua cara, eu não deixava. Eu não deixava, ele tá zoando nossa parceria, nossa amizade, nosso amor aqui. Agora ele é seu amiguinho e te ama de repente. Você reparou como as coisas mudam quando o cara é desmascarado? Cuidado, esse maluco é falso. Ele me bateu, cara esquisito, viu? Mano, eu só fiquei quieto, os caras começaram a brigar, pelo amor de Deus, cara. O que que é isso? Deixa eu pegar minhas árvores em paz aqui. Mano, isso escalonou muito rápido. Primeiro eu só empurrei o mente, os caras estavam brigando por mim ainda. E os dois são casados, pelo amor de Deus. Por sinal, eu acho que todo mundo que tá no tab agora são as pessoas que estão na série, menos o Harsk. Ele acabou de sair. Mas aí, pra quem quiser saber, já parza o vídeo aí da manhada. Planta a árvore e dá-lhe. Ô, LG, Lala Jota, tu quer trocar esse peixe raro aqui em quatro madeiras, mano? Ô, Phantom. Oi. Você vai virar peixe agora. Pelo amor de Deus, LG. Eu tenho família, faz isso comigo não, mano. Me tira do grupo. Agora você é um peixe. Eita, é o primeiro peixe que sai da água. Eu vou vender meu peixe pra alguém que dê valor. Vou roubar esse peixe daqui. Agora é meu! Não! Eu vou matar o peixe. Ô Mendes, você quer comprar o Phantom? O peixe é meu, mano! Dentro do Phantom, cobro um graveto. Peraí, eu tenho um graveto. Calma aí. Ô Mendes, quer comprar meu peixe, mano? É quatro madeiras. Quatro madeiras? Ó, toque o graveto. Agora o Phantom é seu e tudo que ele tem é seu também, igual o peixe, tá bom? Nada a ver. Comprar o peixe, não? Essa bancada de trabalho não tá dando certo por algum motivo, né? 30 anos de Minecraft pra isso. Tá, agora foi certo. Eu tenho duas opções: explorar o mundo e ir pra onde a gente vai morar, ou ir ver a caixa de Pandora. Eu quero ir ver a caixa. Tá, pelo... Que barulho é esse? Oxi. Pelo que eu sei, a caixa deve estar por aqui. Credo, deu medo isso aqui, cara. Ó, por sinal, estamos em abril, né? Mesmo aniversário, a gente. Fica ligado, hein? Ó. Nossa. Esta, pra quem não sabe, é a caixa de Pandora. Bonita, né? Olha. Bom, até onde eu sei, a única regra é: se ela pedir alguma coisa, a gente faz. Mas ela não me pediu nada. Ou você quer pedir alguma coisa? Ô, caixa, pelo amor de Deus, fala alguma coisa. Pelo amor de Deus. É, acho que não. Tá bom, né? Achamos pedra, picareta de pedra e ferro. Só um? Não tem problema, porque aqui tem uma outra coisa que eu quero mostrar. Eu não sei como funciona e pela minha segurança eu não vou entrar aqui, mas aqui é uma vila ou de vampiros ou de caçador de vampiros. E ali é uma torre de alguma coisa. O que que tem ali? Tem um cavalo. Opa, tem essa pessoa aqui. Boa tarde. Ah, eu vou entrar, tô nem aí. Moço, caí no quintal aqui, tá bom? Pelo amor de Deus, não briga comigo. Eu vou embora, tá bom? Só caí no quintal. Olha quanta pessoa aqui. Boa tarde. Será que eu posso entrar aqui? Não me ataca não, tá bom? Desculpa, dá licença. Vou ler teu livro, tá? Não tem nada. Tem uma pena, um baú. Tem umas coisinhas aqui que eu não vou pegar ainda. Tem um altar. Tem outro baú. Olha esse machado. Ô, eu tô indo embora. Pera aí. Pelo amor de Deus. Calma aí, eu tô indo embora. Dá licença. Bom, eu acho que são caçadores de vampiros, mas quando eu tiver mais informações, eu posso voltar aqui. Ou não, né? Tudo que vocês souberem do mod de vampiro e quiserem comentar, eu tô aceitando. Agora vamos ver aquela torre ali. Oi, não tinha nem comida pra pegar ali de graça, né? Que tinha tanta pessoa ali que se eu
pegasse alguma coisa, acho que ia dar ruim. Até porque se eles são caçador de vampiro, eles devem ter uns par de caixão. E eu não queria ir pra um deles, não. Até porque eu ia chegar lá, não ia dar 3 minutos. Aí ia tá assim já. Pô, que barulho é esse? Ô Zé, ô Dino. Oi. Vem aqui mais perto, atrás. Ah, oi, oi, tô vendo. Que barulho é esse? É uns bichos, parece umas moscas. Eita. Pode descer, tá seguro. Eu tô com fome, você tem pão? Ah, eu peguei aqui no carrinho, vem cá. Pera aí, deixa eu só pegar 2 ferros, calma aí. Vai lá. Meu Deus, olha o que achei. Eita, que é isso? Uma maçã dourada encantada. Mas eu tô com fome. Nunca mais vou ter fome. Ah, não. Ih, pior que ainda não funcionou, não. Dá uns pão aí. Eu só tenho um pão, é meu pão. Ah, ô Dina, dá um pão aí. Obrigado, viu? Você é o meu... Obrigado, Dina. Ô, eu vi que tem algum bicho ali, LG. O que é aquilo? Ah, eu acho que isso tá fazendo esse barulho. É um dragão? Ó, vamos lá, mas não vamos bater no bicho. Não, tô... tem um bicho brilhando ali. Vamos ver. Eu tô com medo. Vocês estão com medo? Ô, Dina, você fala? Tô com medo. Também tô. Então vamos. É pra cá ou pra lá? Eu não sei, porque tem isso aqui, tem esse negócio aqui brilhando. O que é isso? Cuidado com o negócio. Meu Deus do céu, Dina. Ai, meu Deus! Corre! É muito feio! Fica aí! Eu tô me fingindo de morto! Aranha, LG! Ai! Não funcionou! Tá, calma! Mas e esse dragão aqui? Qual é que é esse dragão? Não sei... Ai, ele bate! Deixa ele quieto! Vai que ele joga fogo slime na gente! Será que eu consigo pegar ele? Melhor não, Deus. Para, não me coloca! Vem cá, vem cá! Não! Mano, o que é aquilo? Alguém conhece aquele mod? Que dragão que é aquele? Será que, ó, gente, eu vou subir que eu quero pegar uns pão, tá bom? Tô, vai lá. Tchau, gente, obrigado. Deixa eu aproveitar que eu tô aqui, eu vou pegar umas pedras, porque eu preciso esquentar os ferros que eu tenho. Pior que essa mina aqui dá pra descer bastante ainda, ó. Talvez depois que eu pegue comida, vá por aqui mesmo, já parece um atalho. Pãozinho, boa. Por enquanto, já temos algumas coisas iniciais até que boas. Tá, agora eu já sei da parte inicial do mapa e as coisas começam a ficar diferentes. Já estamos vendo os biomas diferenciados. Mas é indo por caminho diferente de todo mundo que a gente acha as coisas que ninguém acha. Eita, olha o que eu achei. Vamos entrar. Tem uma bigorna, tem um baú aqui. Um totem. Olha que bonitinho. Bom, um totem é bem bom na realidade. Tinha um spawner aqui. Ainda bem que tá de dia, nada nasceu. Deixa eu sair daqui, né? Tô tranquilo, tô em paz. E olha, achei alguma coisa. O que será que é? Parece uma vila. Não sei direito. O céu daqui é diferente. Nossa, pior que aqui tem muita coisa boa. É, talvez essa vila vai ser um ótimo início. O que explodiu? Vocês ouviram? Foi alguma coisa aqui. Está bem, cara? Ó, mais comida, uma caminha, tô precisando. Pior que essa vila aqui é bem completa. As casas são bonitas, são decoradas. Eles têm vários aldeões pra fazer a defesa. Eles têm até esse jardim aqui de inverno bonito. Tá, essa daqui é a casa do ferreiro, teoricamente. Isso aqui tem uma cápsula. Pior que esses itens aqui inicialmente são muito bons. Eu vou pegar todos. É, eu acho que dessa vila a gente já conseguiu tudo de bom que ia ter. Temos uma cama, bancadas variadas de aldeões, fornalha, bancada de trabalho e até uma bigorna. E essa casa de cápsula. A gente vai dar uma olhada nessa cápsula já. Eu consegui um anel. E esse anel me dá imunidade a veneno. Eu posso usar? Posso. Ó, essa aqui parece mais uma vila do mod de vampiros. E agora eu quero usar minha cápsula. Vamos ver como que ela funciona. Eita, ué, é só isso? Prontinho. É isso, coloquei um poço aqui. Achei uma cavernona, hein? Boa. Tá, eu tenho alguns planos pra fazer agora. E é o seguinte, quero fazer minha armadura completa de ferro, meus itens completos de ferro, obviamente, e uma mochila. Na real, pera aí, deixa eu ver uma coisa. Peraí que esse zumbi aqui vai me atacar, deixa eu derrotar ele primeiro. Homem. Eu tenho duas opções, um peitoral de ferro ou um de cobre. Ambos dão a mesma durabilidade e proteção. Mas o de cobre é um pouco diferente, né? Vamos fazer o de cobre? Afinal, eu nunca tive uma armadura completa de cobre. Ia ser legal. Coloca aqui, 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 aqui. Pega metade desse, coloca aqui e esquente tudo. Pronto. Algumas coisas estão esquentando, mas enquanto isso, vou fazer uma faquinha de ferro e uma tábua de cortar. Tem outro dragão aqui, cara. Com a minha faquinha, vou cortar os matos. E agora eu volto pra caverna. Nossa, é o cara do MLG. Vocês viram isso? Pega aqui, quebra. Quebra. A tábua eu nem vou usar no final das contas. O que eu vou fazer primeiro é um laço, correntes e um gancho de armadilha. Junta tudo e eu tenho uma corda da fuga. E a nossa armadura de cobre. Até que é bonitinha. Tá, agora não tem segredo. A gente tá numa caverna. É só achar diamante e fazer MLG. Pera aí, cara. Bom, já tô vendo bastante ferro e calcita, mas são coisas que eu não preciso. O real quero diamantes agora. É,
Então, aqui até pode ter, mas eu não respiro debaixo d'água. Pelo amor de Deus, cara. Tartaruga estranha, né? Tá, aqui isso daqui. Acho que nem vai quebrar, tá demorando muito. É. E nessa altura, a gente já tem chances de achar diamante. É só ficar bem de olho. Ô, cara, peraí, mano. Peraí, cara. Toma! Você que começou, você que começou. Tá bem, paz. Então, olha que caverna diferenciada. Tem bloco do Nether aqui. Ah, o que não tem é diamante, né? Rubi. GG. Diamantes! O início épico. Opa, calma, quebra, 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 quebra. Quebra! Bom, então torce pra não ligar. Se esse spawner aqui ligar, vai nascer muito mob. Pega os diamantes, bem de boinha. Ô, cara, não vi nada, tá bom? Não ativa, não, pelo amor de Deus, spawner. Aquele spawner ali, pra quem não conhece, ele spawna 1 bilhão de mob. Ih, tem mais diamante ali do meu lado, eu nem vi. Ó, mais diamantinho aqui também. Então, as coisas estão prosperando pra gente agora. Oxi, então tá, né? Pera aí, diamante, vem aqui. Boa. Mais um aqui. Ai, que susto. O que, que foi esse, cara? É uma abelha, formiga, diamante. Tu viu essa, zumbi? Diamond Termite Shard. Ah, se eu juntar 9 disso aqui, eu faço um diamante. Bom, vou guardar porque eu não sei se vai ter mais, né? Que tem mais é mais um dragão aqui. Ô, você nem me viu, cara. O truque é não fazer muito contato visual, porque se ele me ver, pra mim acabou. Corre, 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 corre. Pega o diamante. Pega o outro. Descobri que é mais fácil pegar os diamantes, correr e ignorar os mobs. Oxi, acho que não é uma pessoa. Eu acho que isso aqui é um vampiro. Calma, vou ignorar por enquanto. Eu ainda não quero virar vampiro. Calma, eu ainda não tô pronto. Boa. Que susto. É o diamante fake de novo. E temos 3 agora. Boa, acho que não é fake. Já temos uma armadura completa, uma picareta e uma pá. Ligou, ligou o spawner. Dessa vez ligou. Eu sou imune a veneno, bruxa. Tem aquele anel mágico. Mas vocês não são. Tome. Ó, que sorte. Caraca. Quem diria que este anel mágico ia ser tão bom? Caraca, eu não tava esperando, de verdade. Pega mais ametista pra fazer uma luneta também. Tá, aqui tem uma coisa que parece uma casa. Sei lá o que é isso aqui. Vamos entrar. Oxe, tem um caminho aqui. Olha, tem um caminho todo aqui. Ah, só vem pra cá de volta. Tem uma bancada e uma tralha. Tá, vamos aqui na estação de trabalho. Então, peitoral, capacete, bota, calça. Vamos deixar a nossa armadura de cobre pra aparecer. Mas a gente vai usar a de diamante de verdade. Então, pra todo mundo a gente parece de cobre, mas somos de diamante. Agora, picareta, machado, pá. E a real é que espada inchada não precisa, então não vou fazer não. Lunetinha só pelo meme e acho que isso aqui é tudo. Agora eu quero uma mochila. Vou precisar de ferro e 2 linhas. Linha eu já tenho, ferro eu já tenho. Só falta ir para um deserto pegar couro de coelho. E agora a gente usa essa corda. Na real tem um diamante ali, vamos pegar, que nunca se sabe. Pronto. Agora é só usar a corda e voar lá. Ela me teleporta pro topo, no caso que é um oceano. Mas é só voltar pra terra. E o próximo passo vai ser a gente encontrar um deserto. E pra fazer isso, na real, é extremamente simples. Quebra uma árvore, pega as 4 mudas que ela vai dar, faz uma bússola e junta as mudas com as madeiras pra fazer um compasso da natureza. E agora a gente pesquisa aqui por deserto e manda procurar. Sim, isso é um compasso, uma bússola de biomas. E de acordo com a bússola, meu Deus do céu. Bom, as 7 mil blocos aqui tem. Vai ser um pouco longe? Vai! Mas pelo menos tem. E já tem alguma coisa bem macabra no caminho. Creio em Deus, pai. Mano, se liga no besor que eu achei que gigante. Dá pra carregar ele. Olha o cubisor. Deixa eu sortar antes que ele me ataque, né? Enfim, ó. Tô indo aqui, ó. Tô chegando já. Falta 1.500 blocos. Tem uns biomas que tem umas coisas estranhas. Eu não gravei, mas... Ó, por exemplo, aqui. Do nada tem uma estátua. E quando chega perto dela tem esses barulhos. Eu acho que tem alguma... tem alguma coisa. É, vários nada. Ó, pelo barulho, eu acho que tem alguma coisa aqui subterrânea também. Achei uma casa na árvore. Ou melhor, uma vila na árvore. Opa, e aí, galera? Aqui tem aquelas sacolinhas. Pra quem não tá ligado, essas sacolas aqui, dá pra gente quebrar ela e transportar os itens pra outro lugar. Então, por exemplo, eu posso pegar tudo que eu tenho aqui, ó, e agora eu levo na sacolinha. Aí, se eu não me engano, tem um limite de sacolas que eu posso ter no inventário sem ficar pesado. Pera, deixa eu subir nessa corda aqui pra ver. Puxa, uma flauta. Se liga. Muito bom, né? Bom, de qualquer forma, não quero perder muito tempo aqui porque eu quero ir pro deserto ainda. Então, vamos seguir viagem. Agora falta menos de 1.000 blocos. Pronto, estamos no deserto e é 700 blocos pra cá, tem alguma coisa. Mas o que eu quero é aqui no deserto mesmo. Vamos ver isso aqui. Eita! Tá zoando. Que sorte! Então tá, né? Bom, aqui no deserto não tem muito segredo. Eu só preciso ter a sorte de achar coelhos. Primeira vez que eu vejo um bioma de rosas. Opa, e aí, galera, bom? Eu achei uma torre pillager. Talvez como é o deserto que tem a coroa de coelho. Ou não? É, pior que não. Legal que do lado do poço pillager tem uma vendinha villager. Ó, agora eu tô pesado, ó. Bom, mas agora eu só volto quando achar os coelhos. Por enquanto, eu vou ficar explorando aqui até achar eles. Gente, achei um! Achei um! Achei o primeiro! Boa, dropou. Eu preciso de 6. Bom, um já foi, né? Tá demorando muito, vocês não têm ideia? Eu voltei pra casa. Demorou muito. Passou muito tempo e eu não acho. Então,
Então, como a gente tem esses dois saquinhos que dá pra guardar vários itens, vamos adiar essa missão. Aqui perto de casa, na nossa futura casa, no caso, eu achei essa vila aqui que parece uma cidade. Aí eu vim explorar. Opa, neve fofa. Calma, desvia, desvia, desvia. Ah, eu acho que por enquanto é isso. Nossa, o villager rico aqui, ó, diamante. Temos uma armadura completa. Se quiser, podemos encantar ela, mas eu acho que vale a pena guardar um pouquinho para depois. Uma flauta, tudo de diamante. Agora só falta uma casinha. Bem aqui é a ilha inicial. E o povo tá fazendo as casas por aqui. Tarde. Tarde. Você tem couro de coelho? Não. Onde você conseguiu a mochila? Eu dropou de zumbi as coisas de coelho. Zumbi normal? Aham. Pelo amor de Deus, cara. Foi até o deserto à toa. Tem vampiro. Corre! Eu ainda não posso virar um... interessante. Então, zumbi normal dropa as coisas, né? Bom, por agora eu acho que eu tenho que me estabilizar em algum lugar pra ser minha casa. Acho que eu vou pegar aqui. Pera aí, o zumbi aqui, ó. Vamos ver se dropa o couro. Não. Pô, que zumbi que é aquilo ali de 3 metros. Bom, de qualquer forma, vamos primeiro aqui fazer uns baús, guardar minhas coisas. E agora eu vou esperar ficar de dia. Aí a gente vai pegar um pouco de madeira e vamos ter umas coisinhas pra fazer nossa casa. Pô, peraí que eu vou derrotar os zumbis. Não, ali tem outro. Peraí, aquilo ali não! O que é aquilo? Mano, eu não quero brigar não, eu tô brincando, pelo amor de Deus. Por favor, cara, peraí, me deixa em paz. Não, cara, mano, o que é aquilo? Você pode mexer o saco agora, quando eu for vampiro, você tá fe... Eu vou te derrotar. Se ele não desiste de mim, toma! Toma! Aquela ajuda PVP e Victor do UFC, pelo amor de Deus, cara. Não dropou nada. Aproveitei pra pegar um pouco de madeira pra fazer a nossa casa. E eu já decidi como ela vai ser. Vai ser uma casinha de tijolos. Já que é uma casa inicial e ainda não é uma base de vampiro, porque eu não sou vampiro ainda, eu fiquei pensando no que fazer. E eu acho que algo com tijolos ia ser bem legal mesmo. Vamos só um pouco longe pra não ficar estragando aqui em volta da base. Bom, eu espero que pra minha casinha de tijolos eu não precise de tanta argila, porque não tem uma maneira muito fácil de pegar. E eu não respiro debaixo da água. Eu peguei meio pack e já acabou minha respiração. Meio pack é literalmente 8 tijolos. Acabou que eu nem precisei pegar tudo e eu já tenho um montão aqui. E eu acho que vai ser o suficiente. Então... Não era pra tocar flauta, não era pra ir fazer a nossa casa. Calma aí, tinha esquecido. Boa tarde. Você não sabe falar? Então tá, né? O cara aparece na minha casa aqui, não fala comigo e some, doido. Já que o Serra não conseguiu usar o microfone pra falar, tadinho. Enquanto isso, já que eu tenho que esquentar muitas coisas e tá demorando, deixa eu evoluir a minha fornalha. Eita, preula, caiu tudo. Pera aí, foi. Enquanto esquenta, eu vou arrumar o terreno da minha casa. Já temos bastante tijolos sendo esquentados. Vamos colocando mais aqui, né? E já tá fazendo aqui, ó. E agora nós vamos fazer as marcações da minha casa. Vamos subir 5. E essa é a estrutura da nossa casinha inicial. Eu quero fazer bem simples e fofinha para depois nós virar vampiro. Então, descasca tudo. Aqui nós vamos fazendo mais colunas de sustentação da casa. E vai faltar madeira. Olá novamente, bioma de pinheiro. Uma coisa que eu tô animado pra nossa casa é que eu escolhi um local estratégico pra gente ter uma vista bem legal. Mas por enquanto, tem que trabalhar. Já está na hora de eu fazer alguns tijolos. E eu tava dando uma olhada, se eu misturar alguns tijolos assim, ó, eles viram uma variação. Então dá pra nossa casa ter mais de um tipo de tijolo sem ficar tão diferente. Ah, fica bonitinho, eu gostei. Essa parte aqui eu pretendo tampar depois, então não vai dar pra ver ela. Então vai dar pra ver essa parte que fica bem bonitinha. Ó, aqui já foi mais uma também. E eu vou fazer essa bancada de carpintaria. Tá me roubando aí, ó. Você tá me roubando aí, Zé. Pelo amor de Deus, sai daqui. Vocês viram isso, cara? Me roubando aqui, gente, do nada. A bancada é bem simples. Eu preciso de uma bancada de trabalho, um machado de madeira e juntar tudo. Prontinho, bancada de carpintaria. Por enquanto, deixa ela aqui. Eu vou decorar minha casa bonitinha. Agora eu faço um pack de tábua. Eita, que bonito, né? Mudou. E assim, ó, eu consigo ver como que vai ficar se o meu chão fosse dessas madeiras. Pô, pior que essa aqui parece legal. Deixa eu testar. Eu gostei. Vai ser dessa daqui mesmo o nosso chão. Talvez na parte exterior da casa eu faça diferente. O problema dessa madeira aqui que a gente quer usar é que não dá pra fazer laje nem escada dela. Mas eu tenho uma solução. Primeiro eu faço gravetos, pego tábuas e misturando a gente faz o frame de cube. Que aí dá pra fazer uma escada. Aí bem aqui, ó, onde eu queria que fosse a escada, a gente coloca essa daqui e a gente pode colocar o bloco que a gente quiser nela. Voa lá. Agora eu vou fazer mais, porque eu também quero fazer uma parede. A parede vai bem aqui. Pega uma madeira, descasca, quebra ela e coloca aqui. E se eu quiser deixar mais legal ainda, dá pra fazer uma cerca também dessa madeira. Ó, mas também posso testar dessa madeira do chão. Não gostei não, mas já tá melhorando. Agora eu vou colocar tijolo no resto de toda a estrutura e vou dar uma arrumadinha na montanha. Olha só, tá começando a pegar forma, né? Agora tem um barranquinho pra entrar. Ó, tem umas lajezinhas aqui, ó, de terra. Eu quero colocar com grama depois, mas tem que ter toque suave, né? Aí tem a entradinha da casa, ó. Nossa portinha customizada, uma paredinha, algumas janelas, ó, com vista aqui pra entrar.
Vista aqui pra casa do pessoal, pra mais casa do pessoal. Vista pra minha área de trabalho aqui, ó. Vista pra ilha e vista pra ilha. Bem bonito. Chãozinho maneiro. Aí agora é fazer o telhado. E pra fazer o telhado, eu ainda não sei se eu vou fazer de madeira de pinheiro ou de pedregulho. Eu vou testar agora. Mas eu também vou usar tijolos. Então, meio que eu vou ter que pegar um pouco mais de argila. E de qualquer forma, eu vou ter que pegar madeira. Porque eu tenho madeira da selva aqui. Mas tá fluindo. Eu volto quando tudo estiver pronto agora. Senhoras e senhores, depois de muito tempo, a nossa casa inicial está pronta. E ela ficou uma gracinha. Olha que nenenzinha. Eu tentei fazer uma casa um pouco diferente do que todo mundo faz geralmente. E quis fazer uma casinha um pouco mais fofa, mais legal, mais aconchegante. Temos aqui uma entrada, que eu quero colocar cadeiras e várias coisas depois. E aqui tem nossas tralhas bagunçadas. Com uma vista que dá para abrir, ó. Incrível para aquela ilha. Mais uma vista pro mar e pra ilha. Algumas coisinhas minhas, como um vaso de planta. Ó, um bolinho que acabei de comer. Nossa cama. E essa cabeça de Enderman que quando eu olho, ó. Da hora, né? Aqui vai ser nossa área de serviço. Então eu deixei minha bancada que eu usei para fazer os blocos, minha chaminé, minhas coisinhas. E aqui embaixo tem um espaço para a gente poder fazer uma sala de encantamentos. E eu já tenho tudo para fazer ela. Eu só não tenho por que encantar item agora, já que eu não tenho experiência. Ó, dá um ligue em como ficou bonita. Mas esse é só o início de Minecraft Pandora. Ainda temos que virar vampiro e ver tudo o que vai acontecer aqui. Então já se inscreve e deixa o gostei para ver o próximo vídeo. E não perde a playlist completa na descrição para ver todos os episódios da série.